Tem muito quente suco de laranja. Muito quente suco de laranja. O time querer mastigar alguma coisa. Então, segura só.
Oh.
droga. Vem, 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 vem
ele deu a bola no primeiro dos zagueiros, que ele ficou com medo de jogar. Ele, pelo menos, ele encara, pô. Ele vai pra cima, né? Não, é melhor pra frente, já. Ele tá sempre jogando pra frente, ele vai pra cima do adversário, não perdeu nenhuma bola pra gol. Ele é fácil, o Russo dá time com o Olha, tá na hora de invadir, hein? Porra, tá na hora, hein? Porra! Esse moleque é bom. Fica aí! Chega aqui, mano. Já tem 20 já? Aqui, ó! Aqui, caralho! Não tá deixando jogar, ele não tá deixando jogar. Falta de novo. Deixa girar, não, Rob! Lateral. Não,
Eu vou lateral de origem. Vai, vai, vai! Isso! Volta! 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 Volta!
Eu vou fazer uma cara.
vezes que a pessoa que não tá mas você já tinha pedido mais? Já. Não, que você já tinha solicitado? Já, já. Já tava. Qual é que tu solicita pro mês inteiro? Eu saio só no supermercado. Não, solicito no estado. Que água? Eu vou lá. Eu já fui Carlos Moreira, cara. Fazer o bagulho nunca mais. Você se preocupa com o time de bola. Eu fui. Passou de 500 pontos e entra mais. Já 500 anos. Eu fui lá pra Antônio, não tem não. É esse mesmo, cara. Ah, esse do americano? É, então foi lá. Quanto é jogo? 40, mas aí tem.
contar os dois, né? 40 direto, sem contar a parada. 38, no caso. Thank you.
essa é a bola. Domina a bola pra frente. Muito bom, João! Chiriga? Thank you.
Você imagina que eu quero botar uma bolsa assim,
No time deles aí? Não vi, não. Hã? O time deles teve alteração? O time é, vermelho? Lá, cara. A Bela Vista fez no intervalo e no... o Itaboré fez com 10 minutos. Tem 2 minutos que ele fez, ou seja, 10 minutos de jogo. Quem saiu do Itaboré aí? Do vermelho? Vermelho. Léo. O vermelho foi o Silvio. Entrou quem? Mas é o certo. 15. Meirelles.
Obrigado. Ó, saiu no intervalo 5, entrou 15, e agora com 10 minutos saiu o Leal 5 do Itaboraí, e entrou o 17, não, o 18. Em 10 minutos, né? É, 10 minutos, aproximadamente, né? Aí falta tá caralho. Mas bate, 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 tá no rato! Come on.
enche um saco essa porra de cartão amarelo. Pô, no jogo ontem ela só pode ser. Ai, eles acham que é garoto. Não, depois você fica com o seu pai correu o técnico de curso intervalo, ele deu um cartão para um outro preparador físico, parecia que era do jogador, eu sozinho, depois ele deu um pau pra caralho. Tá sozinho assim, ele tá de boa. Eu não sei o que ele está fazendo. Aí o cara pegou a bola, tá querendo tirar a bola do Flamengo e falou, eu já marquei por 6 segundos lá. Acho que eu pedi mais esse jogo. Thank you.
Puta que pariu! Porra! Entre a bandeirinha e o volante, o tá no volante. Só bola longa. Atenção, atenção aí! Segundo reserva. Ataque dia!
confusão, ele não reclama, ele fica uma porrada levando. Pô, é uma cidade do Dom, mas acho que tem no máximo 25. Eu vejo de perto, vem com na cara do moleque. 9-7, tem 22 anos ele. 22? 22. Ele joga bola, ele joga bola pra caramba. Logo, logo, agora ele tá de olho. Só parou assim, ó. Ele inventou esse pênalti aí. É, eu não achei pênalti. Não, ele inventou. Foi pênalti não, pô. O cara só parou o corpo, ele que chutou o pé do cara, pô. Ele que chutou o pé do cara, pô. Ele que chutou, ele que chutou a coxa do cara. Ele tava pertinho, né? Ele não olhou assim porque aquela dúvida. Oi? Thank you.
Cometeu o pênalti, tu viu? Quem cometeu o pênalti, tu viu? Do gol, do gol! Tu quer saber do gol? Quem cometeu o pênalti? Ah, não consegui ver. Eu consegui ver quem cobrou o pênalti. Tem um tempo aí do gol? Quatro. Tem um tempo, 81. Tempo do pênalti, você quer? Eu venho pra você daqui a pouco. Beleza, viu? Beleza. Pede um gol desse aberto e não pode nem. Desespero, de qualquer maneira, pô. Como ele tava de costas, pode ter sido pênalti, porque ele não pensa no movimento corporal, ele tem isso rápido, né? Não sei. Não consegue ver o play, não? Agora não. Assim que a bola parar, eu vou ver pra você o tempo do tempo. A mão dessa cara tá caindo. Não tem como. Tá buscando apoio. A bola vai na mão dele, pô. 82.11. Grava aí, 82.11. Dá 37 minutos. Isso. É que o meu tempo é corrido, não marca. Não digita. O tempo técnico, né? É. Beleza. Então foi 35. Caraca, mano. Amarelo com 15. Beleza. Quatro amarelos, certo? Vai,
Eles que deram mole aí, ó. Eles são daqui, mano. Aqui é quase do circo aqui. Pra mim, não tá vendo. 41 já, né? Foi do Fábio. Amarelo pro 8. Amarelo pro 8 deles. 8 do Bela Vista. Ô Francine! Tá na bem da Francine! Tá na bem da linha, Francine! Segura o senhor Robson! Senhor Robson! Pode ser a minha porra! Vai errado lá, cara! Valeu, valeu! Caraca, mano, tocamos um gol na frente. 35. Empatamos 39 e viramos 41. Vai sair o 10. Isso aí.
como o Galo der lá, como viu? 5 minutos, aí sim. Mas não, você tá aqui, mas aí, o gol do empate foi surreal, cara. Aí detalhe que eles não reclamaram. Na minha avaliação daqui. Não, não foi não, eles não falaram nada. Porque geralmente você faz isso. Recebi todo mundo na corrente do bandeirinha, mas todo mundo ficou olhando. Posicionou em linha. Os dois que estavam lançados, eles estavam adiantados. Mas eles recuaram e ficaram atrás da linha. A defesa deu uma hora que eles ficaram parados, eles viram o cara sair. Por isso que eles entraram ali. Foi um gol, passou real. Cara. Eu posso dar direto. Finalzinho ficou corrido, filho. Cala a boca!
De quem foi agora o gol? Mais um minuto. Mais um minuto!